Eu vou falar agora com a repórter Gorete Santos. A Gorete está nos trazendo as últimas informações acerca da reunião que encerrou agora há pouco, envolvendo Superintendência Municipal de Trânsito, motoristas e cobradores de ônibus. Eu tenho a Gorete ao vivo. Gorete, você esteve cobrindo também todo esse impasse que entrou no terceiro dia nesta quarta-feira e nós já temos uma resolução, Gorete. Boa tarde. Sim, Tiago, boa tarde a você novamente e a todos. Finalmente a gente traz a resposta que toda a população esperava, né? Os trabalhadores devem voltar às suas atividades já hoje à tarde. Foram 3 dias de muitos transtornos para a população, de impasse entre os trabalhadores, Setut, Prefeitura também. A gente vai ver primeiro as motivações que levaram a essa paralisação, agora com esse desfecho positivo. Pelo terceiro dia consecutivo, os ônibus permaneceram dentro das garagens. Quem precisou sair de casa teve de buscar outra alternativa, sem previsão de hora para retornar. Eu dei aqui desde 10 horas da manhã e até agora nada, nenhum ônibus não passou aqui. A coisa está horrível para a gente, a gente não sabe nem o que que faz. Eu saí 6 horas de casa para esperar o ônibus, não tinha ônibus, foi a alternativa, cheguei aqui 9 horas no hospital. E bem de 10h30 que eu estou aqui esperando. Com salários reduzidos, os cobradores e motoristas de ônibus reivindicam, neste momento, a continuidade do pagamento do ticket alimentação e do plano de saúde. Benefícios cortados pelas empresas durante a pandemia e assumidos pela antiga gestão municipal por um período de 4 meses. A solução parecia certa ainda na segunda-feira, quando o prefeito Doutor Pessoa se comprometeu com um repasse de R$ 600 mil. Mas os profissionais decidiram só suspender a paralisação quando o dinheiro estivesse na conta de cada um. Ontem, segundo a S-Trans, apenas 16 ônibus circularam na capital, quando a frota prevista era de 300. Veículos alternativos foram cadastrados. O secretário de Finanças reagiu e determinou o estorno da quantia que já estava na conta da S-Trans para ser transferida às empresas. Ontem mesmo, a Secretaria de Finanças depositou dinheiro, R$ 600 mil, na conta da S-Trans para mandar para o Setut. Na última hora, ficamos sabendo que eles não pararam a greve e nem iam parar a greve. Se não iam parar a greve, nós suspendemos os R$ 600 mil. Até hoje, ele está suspenso. Mas se continuar em greve, nós vamos pedir o estorno do dinheiro para o cofre do município. Robert Rios foi além. Ameaçou mudar o sistema de transporte de passageiros em Teresina. Nós temos menos de 150 ônibus circulando, bem menos circulando. Nós colocamos R$ 600 mil para vale refeições para ele, que não é obrigação da prefeitura. A prefeitura não paga vale refeição para a empresa privada, que daria 150 por 600, daria R$ 4 mil por cada ônibus. Como cada ônibus tem um motorista e tem um cobrador, seria R$ 2 mil para cada, que é um vale-refeição, se há de convir, altíssimo, altíssimo. Então, a prefeitura não é parte disso. A categoria passou amanhã avaliando as declarações do secretário Robert Rios. Neste momento, há representantes reunidos com o superintendente da S-Trans. É um indicativo de que a paralisação está perto do fim. Com um acordo sendo firmado, os profissionais podem voltar ao trabalho ainda na tarde de hoje. A partir de agora, a gente resolveu retroceder, já que o Dr. Robert Rios, nas entrevistas dele, que ele dá aí, que se a gente voltasse imediatamente ao trabalho, ele pagaria, né? Porque o dinheiro foi retornado para a prefeitura, mas que não foi cancelado. Então, a gente vai fazer isso. Bom, Tiago, nós já havíamos informado aqui, né, no início da participação de que a reunião foi encerrada agora há pouco. Nós estamos agora com o superintendente da S-Trans, Cláudio Pessoa, trazendo mais informações acerca desse acordo que finalmente foi firmado. Os trabalhadores devem retornar ainda esta tarde. Isso ficou acordado. Boa tarde. Boa tarde. Prevaleceu o bom senso. Então, acreditamos que eles vão cumprir com a parte deles no acordo e nós vamos finalmente normalizar o serviço de transporte em Teresina. Como é que fica a questão do transporte alternativo neste dia de hoje, né? Os que já estavam trabalhando? Continua. Até porque necessita de um tempo para que as coisas voltem ao normal, né? Então, eles vão continuar trabalhando. Nós tivemos aproximadamente 40 veículos a mais
já tínhamos 80 cadastrados. Então, todos vão continuar rodando juntamente com os ônibus do sistema para que a população finalmente se veja assistida. Bom, na segunda-feira, os motoristas e cobradores de ônibus decidiram que só retornariam ao trabalho depois do dinheiro na conta bancária de cada um. Voltar atrás em função de toda essa celeuma. Agora, eles deram uma trégua, eles de fato confirmaram para vocês que voltam ao trabalho hoje, mesmo sem esse dinheiro já estar na conta, e já tem uma previsão de quando eles devem receber de fato? Na verdade, como foi orientado aí pelo prefeito, esse valor ele retornaria mediante o trabalho dos servidores no sistema, de forma imediata. Então, nós já fizemos a transferência para o CETUT, agora só resta a operacionalização do repasse do CETUT para as empresas, o que deve acontecer no máximo até amanhã. Deve haver fiscalização por parte da Sitrans para checar se de fato todos os ônibus retornaram ao trabalho na tarde de hoje? O serviço de fiscalização ele acontece independentemente disso, né? Por exemplo, nós estávamos fiscalizando as rotas e os veículos que fizeram o cadastro. Então, normalmente, como os fiscais já estão na rua, eles vão fazer esse relatório também para a gente do serviço que foi realizado ou que voltou à normalidade pelos servidores lá do Sintetro. Tiago, tem algum questionamento? Não, Gorete, gostaria de agradecer a você, então. Portanto, fica definido que essa paralisação está encerrada e saber dos próximos passos. Nós, durante esse movimento, ele expôs também algumas situações, Gorete, indicando, inclusive, da dificuldade do próprio sistema em se manter, né? E o próprio secretário de Planejamento, Robert Rios, secretário de Finanças, perdão, Robert Rios, falava de um estudo, né, que vai ser feito em relação a essa subsistência do sistema, né, a essa forma como o sistema é administrado. E queria saber de você apenas se a S-Trans está debruçada também sobre esta causa, porque vai chegar o próximo mês, né, e certamente vai se ter a dificuldade novamente, e não há uma sinalização da Prefeitura no sentido em ofertar mais uma vez esse recurso para o pagamento dos trabalhadores. Já questionando, né? S-Trans, ela continua também fazendo esse monitoramento, se debruçando sobre a possibilidade de mudança em relação ao sistema de transporte de passageiros, já que a Prefeitura não deve ficar arcando com esses benefícios, né? É verdade. Apenas por este mês. O prefeito, ele foi bem enfático. O que o sistema como um todo tem que compreender é que houve uma mudança na administração. Esse evento que aconteceu agora, nós vamos trabalhar para que ele não aconteça mais. Então, nem que nós tenhamos que mudar posturas, ações da administração, enfatizando com isso sempre o trabalho em prol da comunidade. O transporte ele é essencial e ele vai ser respeitado nesse aspecto pela Prefeitura. Quero agradecer, então, ao superintendente da S-Trans, Cláudio Pessoa, pelas informações prestadas aqui ao Jornal do Piauí. Só reforçando, todas as pessoas que dependem do transporte público aqui na capital já devem contar novamente com o serviço. Gradualmente, durante a tarde, deve ser restabelecido. Tiago, e a gente espera que no final da tarde, que é o horário de pico, né? Horário de maior movimentação, as pessoas já possam retornar para casa com maior tranquilidade. Tiago.